sua opinião relativamente à oportunidade de género? Olha, realmente é muito importante, não é? Visto que somos jovens, que ansiamos, almejamos trabalhar com televisão. Saí de casa quando eram 8:30 e cheguei aqui quase 12 horas. E realmente é uma oportunidade que vocês nos estão a dar para mostrarmos aquilo que realmente sabemos fazer e queremos trabalhar nisto, e é muito bom, é louvável. É o seguinte, sempre foi a minha pretensão a ascender no mundo da comunicação social. E sempre que acontecem oportunidades do género, obviamente que tenho que me sentir satisfeito, né? E a sensação mesmo de satisfação. Passares neste casting, em que parte gostaria de trabalhar? Eu sempre tive o sonho de trabalhar e ser jornalista. Fazer informação é o meu objetivo principal. E desde então ando à procura de alguma oportunidade. Para ser sincero, eu já tive experiência para a rádio. E faço mais é rádio. Em termos da televisão, acho que faria mais reportagens. Eu gostaria de saber como é que é lidar com muitos shows, ser conhecido a nível internacional. Qual é o significado que isso tem para ti? Também é um grande significado, né? Sabemos que é para lidar com muitos shows, a mistura de fãs, não tem sido fácil. Depois eu tenho uma esposa muito ciumenta, né? Que é a Maria, que está envolvida. Então, tem momentos que acabamos por discutir, né? Quando os shows mais são trata-se daquelas horas assim, que horas que o marido deve estar ao lado da sua esposa, é meio complicado, né? Okay. Yeah. Muito obrigada pela sua presença aqui e até a próxima. Obrigado. Quantos anos tu tens? Eu tenho 10 anos. 10 anos de Mas 10 anos, esses toques, aonde que aprendeste? Aprendi com meu pai e meu tio em casa também. Uau, então tu praticas quase sempre? Sim, de vez em quando chega ao serviço, né, aquele momento livre, acaba por me dar alguns tópicos. Uau, amei as tuas atuações. Eu vi-te num vídeo com o Scroc Cuia, onde tu participaste e estás super top. Aqueles calções que nem sequer vou dizer o nome aqui, mas olha, amei. Seja então muito bem-vindo ao nosso programa. Daqui para frente nós temos alguns brindes, vamos oferecer. O programa é novo e eu sei que vocês vão amar. Ok. Eu trouxe um programa de info entretenimento, que é o programa Candando, criado por mim. Na qual abordamos diariamente um tema central. E no programa que eu criei para hoje, vamos falar sobre a infidelidade. Valeu o sacrifício? Sacrifício, sim, valeu. Qual é o sentimento neste momento? Sinceramente, não contava. Estava super nervosa. Olá, criançada! Olá, meu mundo arco-íris! O programa mais top da criançada regressou. E com eles, a garantia de muita diversão e, claro, muita emoção. E algumas vezes não conseguia controlar as expressões, tanto faciais como verbais. Olá, já estamos de volta. Hoje temos para si também, queremos lhe mostrar ou queremos lhe informar que hoje, no dia 11, está a decorrer aqui no cantinho do sítio o casting para novos membros da TV Belas. Ainda há tempo para você chegar aqui, chega até aqui. Se tens o sonho de ser apresentador, repórter ou jornalista, este é o teu dia. Esta aqui é a tua próxima oportunidade. Então vem aqui, venha participar do nosso casting. Neuza Pontes, da sua apresentação. Gostei. Primeiramente eu diria que foi uma prova às cegas porque eu não havia preparado. Agora aqui na TV Belas, no casting da TV Belas, para a descoberta de novos talentos e de novos rostos dessa nossa televisão que mudou a televisão. Então agora aqui para nós um telespectador que falará um pouco o que está a achar desse casting da TV Belas, dando oportunidade ao nosso jogo. Foi boa, apesar que dá sempre, antes de começar, um frio na barriga, o que é perfeitamente normal. Dei o máximo que eu pude dar e vamos esperar então os resultados. Diretamente da província do Uís, viemos acompanhar de perto a inauguração do... Viemos acompanhar de perto a inauguração da centralidade de Quilomoço e a mesma centralidade foi inaugurada pelo nosso presidente João Manuel Gonçalves Lourenço e a mesma contém mais de 200 apartamentos. Estamos aqui presentes com alguns municípios para poder nos mostrar ou para poder dizer o que é que ele está sentindo neste momento. Senhor... Mas no desenrolar da apresentação foi bem mais simples.
Boa tarde, seja bem-vindo a mais uma edição do seu programa Candando. Candando é o programa que está consigo de segunda a sexta-feira, das 12 às 14 horas, durante 2 horas do programa, com muita informação e, é claro, descontração também. E no programa de hoje, como não podia ser diferente, vamos falar sobre a infidelidade. Exatamente, vamos querer saber a partir de você lá em casa e dos nossos convidados aqui nos estúdios, para saber, afinal, o que é a infidelidade. Se realmente existem motivos para que uma pessoa seja infiel à outra. A infidelidade pode ou não ser justificada. E já sabe, você é o nosso convidado principal e para participar do nosso programa poderá ligar diretamente para os terminais telefónicos 997-97-2147 ou ainda entrar em contacto com a nossa produção para ter mais informações. E então, vamos passar já agora a nossa conversa com o nosso primeiríssimo convidado, o Dr. Guilherme Simões, ele que é psicólogo e também sociólogo, para nos falar sobre as causas e consequências da infidelidade. Estamos aqui a partir do Calembadoz para sabermos sobre o casting que está a decorrer aqui no restaurante e no sítio. Tem vários estudantes de ciências da comunicação e também tem estudantes e tem pessoas que não são estudantes. Boa tarde, ficamos por aqui. Esteja acompanhado a nossa TV Belas, continua com mais programações. Muito boa tarde, Ana da Costa, em Direito, a partir da TV Belas. Hoje estou aqui no estúdio para falar-vos sobre a manifestação que ocorre nesse exato momento no Quero. Pois é, os funcionários do super ou hipermercado Quero manifestam-se através de aumento a pedir aumento do salário. Pois, mas aqui do estúdio não poderei dar-vos mais informações. Não, não posso, infelizmente. Ainda que me digas para mudar, não mudo, não. E se os júris decidirem que você fique nesse lado de entretenimento, como é que ficamos? Olha, também, porque tem tudo a ver comigo e também não foge muito aquilo que são os meus objetivos. Então, pode ser que sim. Boa tarde, jornalista Ana. Boa tarde a todos os telespectadores da TV Bela. Neste preciso momento estou à porta do hipermercado Quero, onde acontece a manifestação. Tentamos entrar em comunicação com a direção, mas infelizmente sem nenhum sucesso. Porém, pelo que apuramos, através do pronunciamento de um dos funcionários, é que já estão há 4 anos sem aumento salarial. De certeza que voltaremos para próximas oportunidades para poder avançar mais detalhes relativamente a essa manifestação que ocorre no hipermercado Quero. Como é que o senhor Domingos sente pela entrega da chave do novo apartamento aqui na centralidade do Quilombo? Ah, me sinto muito feliz, né? Sabemos que aqui em Angola não é fácil um jovem com essa idade receber já uma residência, né? E como é que foi a aquisição dos apartamentos? Foi um processo difícil, fácil? Foi um processo difícil, tivemos que passar 5 dias ali no campo, né? Na fila, é meio complicado. Né? Boa tarde aos nossos telespectadores. Estamos aqui a partir do município de Viana para sabermos sobre o índice de criminalidade que se tem verificado. Muito obrigada, telespectadores, por estarem a acompanhar-nos. Mas, nesse exato momento, ficamos por aqui. Voltaremos numa segunda parte para mais informações abrangidas acerca do assunto. Muito obrigada. O ator nigeriano está aqui e vestiu a marca africana, a marca angolana de Nadi Tatis. Nós temos também várias modelos nacionais como internacionais. A nossa querida Maria Borges está aqui conosco, está a desfilar, está a fazer umas super fotos que vocês depois vão ver no nosso Facebook, no nosso Instagram, porque a TV Bela é Bela e está com os melhores. Somos Bela TV. Voltamos mais uma vez. É para dizer que, primeiramente, temos que saber o que é a família. Família é o grupo que pertence a cada um de nós. Vamos a ver que 90% dos jovens aqui no município de Kazenga, não estudam, porque estão mais apegados na delinquência. 90% dos jovens estão sempre assaltando as pessoas, ficam nas vias públicas para poder arrecadar todos os meios, todos os pertences dos municípios. Neste momento, estamos aqui a ver
uma residência que foi assaltada pelos delinquentes, romperam a porta, tiraram todos os objetos dos moradores, faquearam o dono da casa. Isso é muito triste e lamentável. Boa tarde, a TV Belas está a realizar o seu primeiríssimo casting. E já sabe, como não podia ser diferente, convidou a todos os jovens com um sonho de fazer televisão, reportagem ou apresentação para fazer parte deste casting. Então, nós vamos querer saber, a partir dos nossos castingados, qual é o objetivo, ou seja, o que é que os trouxe aqui, qual é a vontade e o desejo. Será que querem fazer televisão porque gostam de aparecer? Será que querem fazer televisão porque viram vizinho, amigo ou colega? Então, nós vamos querer saber, a partir deles, não é? Qual o objetivo, se é um sonho, se é uma emoção, se é uma paixão ou se é realmente amor à profissão. Então, vamos já chamar o nosso primeiríssimo castingado, não é? Para uma breve apresentação. Ah, eu acho que não. Do jeito que vários profissionais de nossa praça encaram a televisão, não sei se é simulado, né? Mas eu acho tão natural. Então, não acho que depois de tantos anos ainda sentirem esse frio que nós estamos a sentir agora. De 0 a 10, que nota dá essa sua apresentação? Caramba, mas epa, tem que ser alguém, adressa nota, tipo, me autoavaliar agora. Eu que sou muito nova nisto, é um mundo novo para mim. Epa. Nós estamos a falar daquilo que é a confiança, não há confiança. Ah, a confiança, então pronto, vou dar uns 7. Certo, tá. Neste caso os 3 ficam por um camaramento. Yeah, fica por camaramento. Mas bem, passei, é motivo claro, é óbvio, é motivo de alegria e... Quando chegar em casa, claro, obviamente que será a primeira notícia da minha mãe. Olha, é um sentimento de satisfação, um sentimento de dever cumprido. Estou a gostar muito, é o meu sonho trabalhar na televisão e hoje consegui a minha primeira oportunidade. E espero dar o meu melhor para o desenvolvimento desta grande e bela televisão, que é a Belas TV. Atualidade, informação, câmera, luz. O futuro já chegou, nova era começou. TV Belas, feito com amor pra mim, pra ti.